Olá pessoal, tudo bom? Se você sentir cólica ou tem sangrado muito durante a menstruação, essa nossa conversa é para você. Porque hoje eu vou falar sobre adenomiose. É uma coisa que pouquíssimas mulheres conhecem, mas muitas mulheres têm, e esse é um dos diagnósticos que eu tenho feito com muita frequência lá na clínica, fazendo ultrassonografia transvaginal. Michel, o que é a adenomiose? A adenomiose é uma doença que é prima da endometriose, que talvez você tenha já ouvido falar. Inclusive, eu tenho um vídeo lá no meu canal no YouTube explicando tudo sobre a endometriose. Bom, a adenomiose é uma doença que se constitui no seguinte: aqui no útero você tem esse modelo aqui, isso aqui é o útero, o canal vaginal, as trompas e os ovários. Bom, aqui no útero você tem uma parte interna aqui do útero que se chama cavidade uterina, onde ela é revestida por um tipo de tecido que a gente chama de endométrio. Esse endométrio é o que cresce todo mês esperando o bebê. Porém, se a mulher não engravidar, esse endométrio ele morre, ele se desfaz e vai sangrar e sai em forma da menstruação. Na verdade, a menstruação é isso, é a falha da não fecundação. Esse endométrio preparado, grosso, espessado, ele se desfaz, morre e sai como sangue, que é a menstruação. Pois bem, só que em algumas situações, esse endométrio, ele pode, o sangue daqui, ele não só sai com menstruação pelo canal vaginal, ele pode vir pelas trompas e cair na cavidade pélvica, gerando processos inflamatórios. É o que a gente chama da endometriose. Porém, esse vídeo hoje é para falar sobre adenomiose. E como é que é a adenomiose? Bom, esse mesmo endométrio, ele entra, ele aqui, ó, ele infiltra essa parede do útero, que é o miométrio. Então, vão ficar vários focos de sangue aqui. Então, todo mês, quando a mulher for menstruar, além do sangue que sai na menstruação no canal vaginal, vão ter focos de sangue aumentando, inflamando a parede do útero. Isso gera, gente, muita cólica e muito sangramento excessivo. Então, se você tem percebido que a cada menstruação suas cólicas têm aumentado e o teu fluxo sanguíneo também tem aumentado, é possível que você tenha adenomiose e é necessário fazer um ultrassom transvaginal, que a gente vai diagnosticar exatamente aqueles focos de adenomiose na parede do útero. E o tratamento é feito com exatamente bloqueando a menstruação. Para essas pacientes, a menstruação se torna uma doença, se torna algo que limita a vida dela. Ela não pode sair para trabalhar, não pode consegue estudar, não consegue namorar. E é uma coisa terrível na vida da mulher, essa doença que se chama adenomiose. Então, normalmente a gente usa medicações hormonais que bloqueiam, ou seja, que suspendem a menstruação, para a mulher tentar reduzir o volume desse útero, porque o útero fica inflamado, o útero fica inchado, o famoso útero crescido, que muitas mulheres acabam fazendo a cirurgia de histerectomia. Porque quando realmente o tratamento clínico com remédio não dá certo, evidentemente, se a mulher já teve seus filhos, já tem, não tem mais projeto de ter mais filho, tenha certeza que a histerectomia é uma das condutas mais indicadas para esse tipo de doença. Espero ter contribuído para vocês que sobre um pouco o que é esse diagnóstico, que às vezes vai aparecer no teu ultrassom, se chama adenomiose, ou para quem tem esse sintoma de cólica e sangramento excessivo na menstruação, suspeitar que possa ser isso e fazer esse exame. Compartilhe esse vídeo para o maior número de pessoas, para a gente ajudar muita, mas muita gente que precisa dessa informação. Forte abraço e até o próximo vídeo.